Fala aí, meu amigo e minha amiga, tudo beleza? Aquela vez trazendo mais um vídeo no nosso YouTuber dos Games. E hoje, né, tô aqui de volta com mais um episódio da nossa tão bonita minissérie no Starbound. Dessa vez, né, no episódio 17 aqui. E hoje, nesse episódio bonito da nossa minissérie aqui, né, a gente vai continuar com as nossas missões. E chegou a hora de fazer mais uma grande missão para obter mais um grande artefato aqui, né? Chegou aqui, né, o dia da gente começar a escanear aí os planetas congelados e começar a encontrar pistas pelo artefato dos Apex, que é o próximo que a gente precisa aqui agora pro nosso portal aqui, né? E hoje aqui, né, a gente vai então recuperar mais um aqui já, né, e já deixar tudo certinho, faltando apenas o último depois pra gente conseguir abrir esse portal bonito aqui, né, e poder finalmente descobrir o que vai ter atrás dele aqui, né? Mas e aí, né, tá a fim de saber como é que vai ser esse vídeo aqui? Então vamos lá, chega mais aí. Bom, mas então tá, né? Beleza, vamos começar aqui sem enrolação e já vamos direto pro ponto aqui, né? Assim como a Star Noir que passou pra gente aqui, né? A gente precisa ir em alguns planetas congelados aqui para poder encontrar pistas sobre o artefato dos Apex. E esses planetas, né, geralmente ficam nessas estrelas congeladas mesmo. Eu me lembro aqui que eu acho que eu tinha algum planeta aqui já nos favoritos, né? E acredito que ele tem alguma coisa relacionada aos Apex aqui. No caso, esse planeta aqui. Esse aqui eu já visitei, né? Então provavelmente deve estar tranquilo. Opa, apesar de que eu errei aqui, na verdade é uma estrela temperada. Opa, acho que encontrei aqui, ó. Beleza, tem um planeta de tundra aqui nessa estrela gelada. Vou pular pra cá. Aí, né? Beleza, tô aqui no planetinha gelado aqui, né? Vamos descer aqui no planeta de tundra aqui, né? Que pelo que parece também, uma coisa que eu tava vendo até na wiki oficial do Starbound antes de começar o vídeo aqui, né? Pra poder garantir que não vai dar nada errado, né? Esses planetas aqui tem maior probabilidade de talvez encontrar uma vila de Apex, né? E tá dando uma nevinha bonita aqui, ó. Geladinho o planeta, hein? Bom, eu não vou me perder muito aqui do ritmo e vou seguir o esquema de sempre, né? Vou sempre andar aqui só pelas bordas da superfície aqui primeiro, né? Antes de talvez começar a descer mais profundo se for necessário, porque às vezes eu já encontro aqui tudo que eu preciso, né? E tem um bichinho aqui já. Um bichinho que solta boia. Acho que eu já tinha achado desse uma vez aqui, mas não lembro mais. Aqui é um lugar de cientistas trabalhando. Ah, é um vendedor. Ah, é, beleza. Bom, que nada pra escanear também. Então tá. Grande gorila está vendo. É, já tem coisa dos Apex aqui. Opa, tem um objeto pra escanear sim. Monitor de computador, umas estantes. Legal, é. Isso aqui realmente parece meio que um tipo de base mesmo escondida deles aqui. Uma base meio secreta. Opa, e esse chão aqui? Esse chão aqui parece meio diferente, ó. Se tem uma coisa que eu conheço é que pisos diferentes escondem alguma coisa aqui, ó. Olha, tem um baú aqui. Legal. Que nós tem aqui um taquicardio, um machadinho. O bom de sair andando nesses planetas por aí assim, né? É justamente isso. Você começa a encontrar coisa pelo canto aí, né? Aí já vai coletando tudo. Provavelmente então, né, eu tenho que encontrar alguma coisa maior. Opa, aí parece que tem aqui na frente aqui. Deixa eu só pegar esse negocinho aqui. Parece ser um alimento diferente. O bichinho, vindo atrás de mim aqui. Provavelmente será ele um espião? Ai. Ai, faleceu. Nossa, tá louco, meu computador tá. Meu Deus, meu PC. Meu Deus, meu PC tá travando tudo aqui. Bom, aqui parece que tem alguma coisa também, né? Algum tipo de base. É coisa dos Apex também. E já tem um cara armado. Não gostei disso. Rápido, fica longe aqui, né? Só dá uns tirinhos de longe. E aqui parece que. Opa, tem um monitor pra escanear aqui. Beleza. Uma pista de pequena implicação mais relevante no entanto. Beleza. Aqui tem outro quadro grande, monitor grande e velho. Ei, robôzinho de segurança. De novo. Sai pra lá, miséria. Sai daqui. Vem cá não. Vem cá não. Aí, ó. Beleza. Detonei isso aqui já. Ai, já tem mais gente aqui. Já tem mais gentalha aqui. Bom, isso aqui também não é pra escanear pra missão. Opa, tem alguma coisa aqui, ó. Um tipo de reator. Ai, tem cara ali em cima ali. Peraí. Deixa eu chegar no jeito aqui, né? Porque senão vai dar encrenca esse negócio. Que é isso aqui? Isso aqui é um container com um corpo dentro? Isso também não parece certo pra mim, não, cara. Fala pra você, isso aqui tá errado. Ok, né? Aqui tem um interruptor. Pra quê? Vou abrir essa porta aqui. É o quarto de alguém? Ih! Parece um caçador, sei lá o quê. Ah, ok, né? Isso não foi legal. Isso não foi legal. Ok, nem né? Achei aquela base de novo lá, né? Deixa eu voltar lá e resolver a encrenca aqui, né? Bom, apesar de que o lugar lá em cima era bem alto, acho que eu posso só subir aqui por cima, né? Quer ver? Eu vou pegar uns blocos aqui, né? E fazer uma subida lá pra cima, lá, né? Aí, beleza. É só abrir isso aqui. Vou arrancar o vidro aqui do portão dele mesmo. Não tô nem não.
e atirar no cara lá, né? Só que. Ui, tem que fazer uma barreira aqui primeiro, peraí. Ah, brincadeira, vai falar que tem bichinho de estimação também pra poder vir atrás da gente ainda. Só pra ajudar ainda mais, né? Isso aqui não vai dar muito certo. Tem que pensar em outra coisa melhor. Beleza, quer ver? Vou fazer um esquema aqui. Só precisava conseguir abrir essa porta aqui, né? Mas já que não dá pra abrir, não é arranca de uma vez mesmo. Ficar atirando nele lá dentro, lá até escutar o burinho de ter falecido lá, né? Quer ver? Acho que eu ainda tô com aquela pistolona que eu tinha achado, não lembro onde lá, né? Isso aqui tem 20 de dano, quero ver. Quero ver agora. Ou será que ele já faleceu? É, acho que sim, beleza. Deixa eu só ficar esperto aqui que tem um bichinho de estimação aqui. Apesar que é fraquinho mesmo, tô tranquilo. Aí. Ok, né? Vamos ver. Aqui tem mais coisa pra escanear. Beleza. Esse Apex está enlouquecendo. Tem um bonequinho Apex aqui. Esse boneco é realmente uma câmera espiã. A Minicom que controla os aspectos da vida e da cultura dos Apex. Vou tentar mostrar o sinal dessa câmera. Beleza. Bom, então tá, né? Aqui pelo menos eu encontrei até uma quantidade legal de coisas aqui. E a barra aqui, ó, subiu muito já. Só que esse planeta aqui, eu com toda certeza já andei, eu acho que quase tudo nele aqui. Pode ser que talvez não tenha muita coisa mais, né? Além disso. Só que eu vou continuar espionando esse negócio aqui dentro. Que susto, tem alguém lá embaixo aqui. Mas é possível, tem... Ai, não é pra acontecer isso não. Ah, por isso que não tava lá, né? E caiu aqui embaixo só. Bom, seguindo o esquema aqui, eu vou ter que procurar outro planeta congelado de tundra em algum outro lugar por aí, né? Pra encontrar outro negócio Apex e tentar escanear mais um pouco, né? Porque aqui, pelo visto, eu acho que não vai ter mais nada mesmo. Bom, nada me impede de fazer isso. Eu vou arrancar a parede aqui pra poder dar um teleporte aqui pra fora aqui. Ok, né? Agora vamos procurar outro planeta aqui pra gente poder procurar mais pistas também, né? Tem uma estrela congelada aqui na frente também, né? E tem uma outra aqui pra cá também. Eu vou nessa uma aqui que eu não explorei ainda, né? E descendo aquela tundra lá, né? Ok, né? Agora vamos ver o que que a gente pode achar por esse um aqui também, né? Vou fazer aqui um esquema aqui pra não ter que ficar andando muita volta aqui no planeta pra ficar procurando, né? Aqui no comecinho eu já vou procurar de início alguma coisa mais perto aqui. Se eu não encontrar, eu já mudo pro outro lado aqui, né? Vou ficar caminhando demais aqui, senão... Bom, aqui tem mais cientistas, beleza, né? Já vai indicando que começa a ter alguma coisa aqui. E parece que já tem coisas aqui. Será que é um vilarejo isso aqui? Normal? Parece uma torre de vigia. Não tô gostando disso não, hein? Ai, ai. Ui, tem coisa pra escanear aqui também. Tem mais um negócio aqui, ó. Tá em verde. Aí, deu certo, consegui. Este mapa indica que o suposto paradeiro do Big Gap. Veja como o negócio de mandar seus ativos importantes de sempre à mão. Acho que sei onde o artefato Apex está. Volte ao arco quando estiver pronto. E beleza. Então já encontrei aqui, ó. Maravilha. Ok, né? Agora deixa eu voltar aqui na Esther e ver onde que tá o artefato dos Apex agora, né? Que já é o próximo. Tô suspeitando que pra próxima missão aqui depois eu vou precisar de alguma coisa ainda melhor pra defesa e tal, hein? Já tá chegando a hora de fazer alguma armadura nova, com toda certeza depois, né? Bom, mas beleza, né? Você encontrou todas as pistas que precisamos. Ok, agora me diga aí. Temo que o artefato Apex esteja sendo mantido em uma fortaleza Minikong. Pode ser difícil conseguir acesso. Por favor, tenha cuidado lá. Aí, tem a missão aqui pra nós fazer depois já. Isso aí. Bom, mas tá aí, né? Beleza, deu certinho aqui, né? A gente já conseguiu obter mais uma missão aqui pra gente poder fazer. E agora a gente já sabe muito bem onde o artefato aqui dos Apex estão, né? Já vai ser mais um aqui pra gente colocar na coleção aqui, né? E depois abrir o portal já. Isso aí. O objetivo de hoje tá concluído com sucesso. Bom, mas esse aí, né? Nosso vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha curtido esse episódio 17 da nossa tão bonita minissérie no Starbound. Lembrando, se realmente curtiu esse vídeo aqui, vale deixar aquele joinha bacana para dar seu apoio pro canal, que isso me ajuda bastante mesmo. Se você quiser acompanhar essa minissérie bonita e também quiser ver a série que eu tô fazendo no Terraria, que também tá bem bacana, então basta você se inscrever que toda terça-feira tem os vídeos seguindo a tabelinha que tá aqui embaixo para você aqui, né? Assim como tá na tabela na primeira terça de Terraria, que no caso é a nossa série bonita, depois na outra, o período de Zordverso, onde eu tô gravando aqui o Starbound, né? Aproveita aí pra deixar aquele comentário aí, né, dizendo o que você achou, se você riu, se você se divertiu. Se você tiver também alguma sugestão pra poder melhorar os vídeos em alguma coisa, pode deixar à vontade que eu sempre vou passar lendo e respondendo tudo depois. Aproveita aí pra compartilhar o vídeo aí com os amigos, né, que eu tenho certeza que eles vão curtir bastante também. E se você quiser conversar comigo de boa e trocar umas ideias, você pode me seguir lá no meu Twitter, que tá próximo até na descrição. E me mandar sua mensagem lá que eu vou tentar ler e responder o quanto antes pra gente conversar e trocar umas ideias bem de boas. E se você quiser, eu também tenho meu servidor do Discord aqui pro canal também, né? Se você quiser fazer parte do meu servidor, basta acessar o convite na descrição e entrar cegadinho bem de boas. Só lembre-se, por favor, de ler as regras depois de entrar, né? Porque, claro, o servidor tem regras. Bom, mas é isso aí, né? Eu vou indo por aqui. Falou, tchau, até o próximo vídeo e eu tô te esperando lá. Né?